tempo para tudo. Eclesiastes, capítulo 3, versículo 1. Para tudo há uma ocasião certa, há tempo certo para cada propósito debaixo do céu. Devemos entender que o tempo tem um propósito, ou seja, um propósito de Deus. Esse tempo divino pode ser de nascimento ou de morte, de plantar ou de arrancar tudo o que se plantou, de matar ou de curar, de chorar ou de rir, de prantear ou de dançar. Enfim, tenha uma certeza no seu coração. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem dos que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Descanse no tempo de Deus, na certeza de que o Senhor cumprirá, na hora certa, os propósitos para a sua vida. Não se apresse, pois às vezes a pressa nos leva à afobação e ela nos conduz a tomar decisões precipitadas. Assim, espere na hora certa. O tempo do Todo-Poderoso agirá a teu favor. Se você gostou, inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe.